Quase que a pessoa que tá dentro dele falando. Lê o superchat aí que eu quero fumar. Tá, vamos dar uma lida no superchat. Você viu isso, Verdão? Vamos lá. Quase que o microfone foi parar em quem tá dentro dele. É, o meu inner self que eu ia falar. Galera, RPRP sexta-feira, viu? Ó, o Comando Fire mandou... Ale, se a gente foi expulso do Hopi Hari, imagina do BBB, conta essa pra gente aqui, Comando Fire. Eu fui expulso do Hopi Hari, mano. O que você fez, Hopi? Tinha um brinquedo lá que chamava Rio Bravo. Que era uma boia que entrava a galera... Do tamanho do Denão? E aí, era. Não, menor. Era uma boia de braço do Denão. Passou só... Era o Rio Bravo e Solimões? Não. Puta que pariu. Eu rio dessa porra ainda. Eu tô chegando nos 40, eu tô rindo dessas merdas, tudo fazendo esse tipo de piada. Rio Bravo e Solimões. Filha da puta. Era uma, tipo uma boia que a galera sentava e segurava num círculo do meio, assim, né? Sentava umas 6, 7 pessoas. E aí a gente brincando, eu moleque, velho. Aí tem uma hora que você passa na câmera e aí faz o... Tá. Aí você tira a foto e lá no final você compra a foto se você quiser. Aparece naquelas telinhas e tal. E aí, na hora que eu vi a câmera, eu abaixei a calça e, pum, mostrei a bunda. Aí... Mas o asterisco? Não, só a bunda. Só a bunda. Só a polpa. Só, só as duas bandinhas com o juntinho. Aquela branquela com cabelo. Branca, peluda. Aí foi embora, chegou lá fora. Eu falei pro moleque, vamos ver lá a foto. Mano, sabe quem que tem essa foto? O Cid. O Cid, ele não salvo? Ele já postou essa porra, já tirou uma salva. Aí, a gente chegou lá na TVzinha e falou, assim, caramba, cadê a nossa foto? Eu achei a foto que um moleque do meu lado falou assim, olha lá, mãe, a bunda! Ah, mãe, a bunda lá, mãe! Aí ele apontou e a gente viu a bunda lá. Falei, caralho, foi. E aí, falou, puta, que foda, né? Demos risada e foi embora. E foi curtir o parque. Quando era umas 6 horas da tarde, mais ou menos, chegou um segurança do meu lado, assim, com a fotinha impressa na mão, falou assim, esse aqui é você? Aí eu olhei e falei, caramba, tá mostrando a bunda. Deixa eu perguntar pro meu amigo aqui, que ele sabe melhor do que eu. Essa bunda aqui é minha? Aí ele olhou e falou, cara, acho que é, tá meio branca. Acho que é a sua bunda mesmo, tá meio branca, meio cabeluda, acho que é ela mesmo. Eu acho que é a minha mesmo. Ele falou, você pode me acompanhar, por favor? Eu falei, ah, não, vocês vão me expulsar do parque? Ele falou, não, a gente só vai conversar, não sei o quê. Eu falei, tá bom, eu já tinha brincado no parque o dia inteiro. Aí a gente foi pra uma salinha lá. Aí chegou o chefe da segurança, com segurança e tal. E, mano, a gente tava numa tropa. A gente devia estar uns 15 moleque, velho. E aí foi todo mundo junto. Aí chegamos lá, o segurança falou, olha, você vai ter que assinar uma advertência do parque e tal, que você não pode fazer isso. Eu falei, ah, tudo bem. Eu fiz merda, né, mano? Eu tenho que assumir as consequências do bagulho. E fui lá, falei, tá bom, assina a advertência. Ah, só que você vai ter que... Só que você não vai sair do parque e você não pode mais voltar hoje. Aí eu falei, puta, eu vou ter que sair, tô com uma galera aí. Ele falou, é, você vai ter que sair. Eu falei, ah, tá bom, mano, vambora, não tem problema não. Aí assinei lá a advertência, aí o segurança, eu falei, tipo, um amigo meu, o Hyde, que é um cabeludo, ele andava de coturno e tal, uma roqueira assim, porra louca total. Ele falou, ele tava de boa e o cara falou, você vai ter que sair, mas você vai ter que sair, você não pode sair pela portaria, pela entrada do parque, você vai ter que sair aqui por trás. Sabe aquela pista que tem atrás do Hopi Hari que dá a volta no parque inteiro até chegar na portaria? Que você vê lá da rodovia, você consegue ver essa pista. Ele falou, você vai ter que sair por aqui. Eu falei, puta, eu vou sozinho por aqui? Mano, é muito longe da portaria, velho. É um puta rolê. Aí ele falou, vai ter que sair por aqui. Aí o Hyde falou, não, eu vou com você, Ale. A gente vai trocando ideia, você não ir sozinho. Não, não, ele vai ter que sair sozinho. Eita, ele falou, não, mano, deixei com ele, pô. Foi o cara sozinho aqui, mó caminhada. Pelo menos a gente vai trocando ideia até a saída lá. Não, não, não. Ele vai sozinho aqui, não adianta você ficar falando, não, saia de perto de mim. Aí ele chegou pro chefe da segurança e falou assim, pra sair por aqui tem que mostrar a bunda? Beleza. Baixou a genial. Bunda. Genial. Melhor amigo, velho. Aí vários seguranças foram pra cima dele e começaram a empurrar ele. Ele botava uma ponta e falou assim, eu não tô reagindo, porque vocês estão me pegando, não sei o quê. Você olhava pros pés dele, ele de coturno chutando as canelas do segurança. Assim, me solta, cara, me solta, mano, eu não tô reagindo, porra. E ele ficou de boa, tipo assim, e os caras apertavam ele e juntavam a canela dos caras. Aí o César, meu irmão lá, tá ligado? Pegou o celular, tem maior cara de policial, ele pegou o celular, abriu. Abriu o V3, abriu o V3. Abriu o celular de chip, aí ele pegou o celular assim, chegou perto do chefe da segurança. Falou, ô coronel, não sei o que lá, ô coronel, sei lá, inventou um nome na hora. Tobias Aguiar. É. Ô coronel Jair, tudo bem? A gente tá com uma ocorrência aqui no Hopi Hari. Você consegue mandar uma viatura aqui pra gente, por favor, pra gente resolver aqui com a segurança? Você quer mesmo que eu chame a viatura? Eu mando vir pra cá, a gente resolve de outra forma. Não, não, não precisa, já resolve. Não, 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 nada não, não precisa mais não, seu coronel. Daqui a pouco a gente conversa. Até logo.
Aí eu botando no gancho. O celular. Fechou o celular. Acabou que nós dois saímos pela entrada normal, não precisamos dar a volta. Ele foi expulso junto comigo. Com a bunda pra fora. Com a bunda de fora. Mas foi muito engraçado. Aí a gente acabou mano, que a gente... uns amigos verdadeiros. Esse foi verdadeiro, né, velho? A minha galera era muito... Verdadeiro, muito parceira, mano. É uma coisa muito boa que eu tenho. Sou uma galera que me... Que é amigo desde muito moleque, né? E aí acabou que a gente fez uma roda de moleque lá fora. Todo mundo saiu do parque. Uma roda punk. Fizemos uma roda punk com segurança no meio. Não, a gente fez uma roda lá fora e todos os moleques juntos. Ficamos trocando ideia, mano. Até 8, 9 horas da noite batendo papo lá fora. Foi muito gostoso, velho. Aí teve um, tinha um segurança bombadinho assim, ó. Que ele chegou pra tirar sarro que a gente foi expulso, tá ligado? Aí ele chegou todo troncudinho assim e falou, ei, mano, vocês foram expulsos do bagulho? É. Aí o No Name, que era um amigo meu, faixa preta de jiu-jitsu, velho. Um japonês largo assim, ó. Lá. Ele tava de braço cruzado, assim, olhou pro cara e falou assim, mano, sai da minha frente. Aí o cara, tô brincando. Ele falou, sai da minha frente. Você tá fora do parque, eu te mato aqui fora. O cara, não, mano, não sei o quê. Ele veio todo zoeira, voltou todo rabinho das pernas. Fez o moonwalk até a portaria e não veio mais encher o saco. Mas eu tenho essa história. Fui expulso do Hopi Hari, velho. Cara, valeu aí e pela... E o comando tava junto. É. Ó, o Gaba tá aqui, mano. Fala, Gaba, seu comando.